Thank you.
Thank you.
não. Aê! Isso! Ufa! Subiu nitro! Isso! Mano, né? Não vou. Não vou pular. Só de raiva também. Não vou. Não vou pular. Não! Que merda foi essa? Ah, mano, bateu na quina, mano. Oh. Ah, mano! Yeah.
horrível, horrível. Dava para ser melhor. Dava. Mas fazer o quê? Thank you.
Beleza.